Olá pessoal, vamos lá, máquina BWK 15 quilos da Brastemp, tá com defeito aí na centrifugação, na hora da centrifugação, o agitador, o cesto, desculpa, tá solto, fazendo um barulho ensurdecedor. Qual que foi a solução viável que eu encontrei? Eu cortei a cunha ao meio e coloquei ela invertida. Fiz uma triangulação aqui com 3 parafusos, travando essa parte aqui ao eixo, correto? Fiz um pré-furo aqui, ó, com a furadeira, com a broca, para depois inserir parafuso de rosca soberba, correto? Aí agora nós vamos terminar aí a montagem. Eu fiz um vídeo aí mais detalhado, com essa peça fora. É o momento aí, às vezes, de desmontar a máquina, fazer a limpeza, a lubrificação, correto? O pessoal aí trouxe uma solução de trocar essa peça e às vezes tem que trocar o eixo, porque tanto a peça de plástico desgasta, como o eixo também. Mas a gente sabe aí como é que é o mercado de peças, eles trazem essas situações aí, muitas vezes para a gente ficar gastando com peça. Agora eu vou terminar a montagem. O cesto dá para ver que já está travado com essa solução aqui. É uma solução que até o agitador da Brastemp 9 kg tem, que o agitador dela é travado com um parafuso apenas aqui. E eu usei essa mesma ideia para travar aqui o cesto ao eixo, correto? Eu vou terminar a montagem aqui para a gente ver se deu certo. Pessoal, já peço desculpas aí, o vídeo vai ter que ficar dividido aí porque a gente teve um problema aqui com a filmagem, mas isso aí é uma situação viável, correto? Para não ficar aí trocando peças. A gente sabe como que é essa questão aí, o custo, né, de peça, de máquina hoje, e às vezes a gente encontra uma solução viável e que vai dar aí uma maior durabilidade aí, positivo. Essa aí é a BWK 15 kg da Brastemp. Foi a solução que a gente encontrou aí, o cesto solto, correto? Aí funcionou perfeitamente. No final do primeiro vídeo aí, a gente viu aí que o problema persistiu mesmo com os 3 parafusos triangulantes. E eu tive a ideia aí de cortar a cunha ao meio e colocá-la invertido, prensando mais e reforçando o aperto dos 3 parafusos, correto? Eu agradeço aí a atenção e boa sorte aí. E não se esqueça de usar aí os EPIs, correto? Façam o pré-furo com a furadeira, coloca um parafuso aí um pouco mais grosso de rosca soberba, que vocês vão ter sucesso aí.